край мора. Ей, Марице, млада е крчмарице, дай милина, дай. Не, аз съм босна, млада е крчмаросна, дай те чу, милина, дай. Estamos começando mais um 15 minutos ao som da música Bósnia, MPB, tão querida aqui em todo o Brasil. Você chega mais aqui com a gente no nosso quarto no Maitá, fica à vontade, manda o seu e-mail para marcelo.adnet@mtv.com.br e ajude a gente a construir esse programa. Não é, mano, Quiabo? Isso é, rapaz, pô, esse pai já é, rapaz. Chega aí, safadeza, rapaz. Mais ou menos isso que acontece. Vamos logo ler o primeiro e-mail da Hanna Gonçalves, de Leme, São Paulo. Adnê, outro dia vi um desses filmes americanos de adolescentes e o carinha paga pauzinho das meninas jogava softball. Que porra é essa de softball, Adnê? Olha aqui, minha querida Hanna, não tente entender os americanos, tá? Coisa que a gente não vai conseguir nunca é entender os americanos e resolver esse joguinho aqui do Cadiz. Coisas que nunca vão acontecer, tá bom? É muito complicado entender os americanos, porque os americanos, por exemplo, eles gostam os esportes que os americanos curtem. Já repararam? Tipo, luta greco-romana. Os caras se agarrando de suplex dentro de um círculo. Os caras gostam de futebol americano. Né? Aquele esporte ridículo, vários machos se agarrando tentando fazer um touchdown. Uma coisa que eu realmente não entendo, né? Aliás, os americanos criaram coisas ridículas, como, por exemplo, o conceito, que é um conceito muito nocivo para a juventude brasileira, que é a tosse. Mentira. Eu tossi agora. Saúde, obrigado. O que que eles criaram? Eles criaram um conceito de loser e do vencedor, do popular. Então, aquele cara que é o cara que joga futebol americano, que as menininhas cheerleaders querem sair com ele, aquele cara que você gosta da menina, mas ele chama ela na sua frente pra ir pro baile de formatura, aquele cara que tem um carro, aquele cara que zoa o nerd do Lambda, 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 esse é o popular. Agora, quem é o loser? O loser somos nós, né? Qualquer um que tá do México pra baixo, veja bem aqui, México pra baixo, é loser, é um perdedor. Então, quer dizer, os americanos fazem esse tipo de coisa. Outra coisa absurda do americano, muito louca, é que os americanos cantam o hino dos Estados Unidos para qualquer situação. Tipo, se fosse nos Estados Unidos, o programa seria assim: Hi everybody, this is 15 minutes beginning now, and before beginning this program, let's go. Oh, say can you see by the dawn's early light, yeah. What's so até o hino dos Estados Unidos é cafona, vocês repararam isso? É uma cafonice, eles que inventaram as coisas de cantar que nem Fame e Ídolos também. Eles que inventaram permanente de cabelo, ali é o Mr. Lude com um abraço pra você. É uma coisa louca realmente os Estados Unidos. E eles realmente ensinaram também uma coisa muito louca que é comer muito. Isso é um alerta para vocês, o negócio é o seguinte: nos Estados Unidos existem 40 milhões de obesos. Agora, por que que o americano é gordo, né? Eu não entendo. Por isso que eu trouxe aqui uma refeição típica americana, que é um cafezinho da manhã. Como é que é o café da manhã? Começa com um leitinho, né? Criancinha de 14 anos vai beber o cafezinho, tem o leitinho. Vamos ver aqui, vamos tomar um leitinho americano. Eu tô pegando a porção menor, esse é o tamanho P, tá? Tem o super size também, que é um tamanho maior, um tamanho grandinho. Vamos ver, né, que a pessoa... Eu não entendo isso. Se a pessoa come muito, o que acontece? Ela engorda. Se a pessoa faz exercício demais, o que acontece? Ela emagrece. São coisas óbvias. Se, por exemplo, se a menina bebe muito, ela fica comigo. São coisas que acontecem realmente, né? Se você é câmera do 15 minutos, você tem que dar favores sexuais. Quer dizer, são coisas que acontecem em todo mundo. O que acontece com o americano? Ele faz refeições muito grandes. Yeah, come on America, number one, right now. Bom, e antes de tomar o café, realmente é necessário cantar Oh, say can you see by the dawn's early light. Pronto, agora podemos tomar o café. Também, uma coisa muito interessante nos Estados Unidos, que acontece sempre por lá, é um país sem identidade. É um país que não tem identidade. Você vai na padaria, quem te atende é o senhor José Ramírez, da Venezuela. Aí você vai lavar sua roupa, quem te atende é o senhor Shang Li Chung, da China. Aí você vai na Disney e você encontra o Bernardo, de Governador Valadares. Quer dizer, um país que não tem identidade nenhuma. Você vai no aeroporto, você encontra o Abdullah, fazendo um voo um pouco estranho. Quer dizer, eles inventam coisas muito chatas. Por exemplo, o americano também inventou a claque.
O americano se acha espertinho. Então o que acontece? Um seriado americano me irrita muito. Muito, porque as pessoas não conversam normalmente. Como é que as pessoas conversam normalmente? Tipo, oi, tudo bem? Tudo bem, como é que você tá? Beleza, beleza, tchau. No seriado americano, não. É tudo muito espertinho. Tipo, oi, e aí, tudo bem? Não, tudo bem se eu estivesse na cama com você. Ah, deixe disso. Você não queria estar na cama comigo porque a minha cama é muito dura. Não. Não é a sua cama que tem que estar dura. Quem tem que estar duro sou eu. Ai, seu tarado. Não, não estava falando de sexo. Eu estava falando de dinheiro. Eu estou duro sem dinheiro. Ah, antes fosse tarado. Não, eu fui tarado antes. Porque eu fui tarado em 92, quando eu nasci. É uma loucura. O pessoal quer fazer gracinha o tempo todo. Como é que é um país em que você faz gracinha o tempo todo? Eu não entendo. E eles inventaram... O quê? A claque, que é aquela risadinha, que você aperta um botão e a galera dá risinho. Só que pior que isso é quando alguém faz uma piada e rola não uma claque, mas uma bateria. Tipo, tu faz uma piada tipo, ah, eu, por favor, eu gostaria de um damasco. Você vai querer damasco hoje? Conhecem isso? O diretor pode botar essa bateriazinha pra gente nesse programa? Cada piadinha que a gente fizer vai ter um... Eu acho muito saudável. Tá, obrigado. Tá, e a bateria já tá funcionando. Bom, temos aqui um e-mail do Jorge Pestana, que é um brasileiro que está em Miami, Estados Unidos da América. Marcelo, tudo bom? Sou o Jorge, vim de Minas Gerais, moro nos Estados Unidos, em Miami, há um ano e tô passando o maior perrengue porque eu não falo inglês bem. Olha, e aí eu não consigo me comunicar por aqui. Bom, Jorge, o negócio é o seguinte. Você que vai para os Estados Unidos não consegue se comunicar legal, uma dica para você, você tem que falar a língua local, tá? Tem que se comunicar com os americanos. Então vamos dar aqui uma pequena... lição da língua que se fala nos Estados Unidos para você que está nos assistindo, ok? Então vamos lá. Olá, senhoras e senhores. Eu sou Marcelo Adne e este é o 15 Minutos. Se você que está nos Estados Unidos de América, hay que saber hablar la lengua local. Sí, pues si no hablas español en América, no es nadie. En Nueva York, en Miami, en Florida, en Orlando, hay mucha gente de los países latinos. Sí, también en el Texas, en la California, en todos los lugares de Estados Unidos, hay que hablar español para que no pases ningún perrengue. Y si no pasas ningún perrengue en los Estados Unidos, es porque hablas español bien. ¿Sacaron? Tá? Então, por aí, tem que falar espanhol para ir para os Estados Unidos, senão fica que nem o Jorge Pestana, fica mal. Na verdade, a gente acusa muitas vezes os Estados Unidos de coisas injustas, fala que eles não entendem daqui. Você pergunta para o americano assim, ah, qual é a capital do Brasil? Eles falam, oh, Buenos Aires. Né? Fala, o que você sabe do Brasil? Eu sei que no Brasil tem o Rio de Janeiro, tem macacos andando na rua e é um lugar selvagem. Não, é tudo mentira, não acontece isso. Mas a gente, será que a gente sabe alguma coisa dos Estados Unidos? Será? Será que você, meu amigo, você sabe qual é a capital dos Estados Unidos? Washington, sim. Eu vou entrevistar elas, então. Washington. Qual é a capital dos Estados Unidos? Washington. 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 Puxa, isso eu já nem sei. Washington. Michigan. Washington. Washington. USA. Washington, deve ser por aqui? Boa pergunta. Aqui? Aqui é o Texas. Do mapa eu não sei. Washington fica por aqui assim. Não, eu, tipo assim, eu sei mais ou menos onde é, mas eu não sei qual, tipo, lugar. Ai, meu Deus. Aqui? Ah, eu vou chutar... aqui. Impressionante, a gente não sabe muita coisa sobre os Estados Unidos mesmo não. Tá uma delícia a minha refeição refil aqui. Agora eu vou falar pra vocês, os Estados Unidos também tem o seu próprio Acre, tá? Que é o Alasca. O Alasca é o Acre dos Estados Unidos. Você vê aqui, ele tá separado dos Estados Unidos pelo Canadá. Você vê aqui, o Alasca tá solto. Então por que que é Estados Unidos se o Alasca não tá unido aos Estados Unidos? Como diria Kevin, que palhaçada é essa, rapaz? Dizer que é Estados Unidos... O Alasca é o quê? Estado desunido? Que parada é essa? Pense sobre isso, daqui a pouco a gente volta no comercial.